pessoal, mais um videozinho aí, Mo Motovlog. Bom pessoal, no vídeo de hoje aí nós vamos fazer uma visita à sede do Abutres, a sede aqui de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Em seguida, o Abutres promove festa beneficente aí, pessoal. Todo motoqueiro conhece o Motoclube Abutres e quem não conhece já ouviu falar, pessoal. Então vai ter uma festa beneficente aí para ajudar aí um asilo aí, o Padre Castiga aqui de Porto Alegre mesmo. Vão estar prestigiando a festa dos caras aí. E se eles permitir, a gente vai gravar um vídeo. Quem conhece o canal sabe que já tive ali uma vez. Já fiz um vídeo ali. Foi bem legal ali, troquei uma ideia com os caras ali, fiz um vídeo ali. Agora vão estar fazendo outra visita de novo aí. Faz acho que um ano ou mais a última vez que eu tive ali. Então vamos descer aqui. Vamos embora pra lá. Então tá pessoal, vou abrir o vídeo quando estiver já chegando lá perto da sede aqui, nós já descemos uma ponte que nós estamos em Porto Alegre. Deu. É? Deu. Sobe, mano. Deu? Deu. Bora, pessoal. Deixando o vídeo por aqui, pessoal. Se for o vídeo aí na sede do Motoclube Abutres, o pessoal não gosta muito de filmar, então o vídeo ficou curtinho, pessoal. Mal peguei umas imagens ali, mas tá valendo aí, valeu o passeio. Um abraço pra todo mundo aí que acompanha o canal. Até o próximo vídeo aí.